portuguesa esplêndida também, onde existem os frutos secos, essa delícia da nossa doceria tradicional, que de qual as, todas as receitas de Natal, quase todas, levam e fazem parte dos ingredientes. Connosco Jorge Carqueja, que é embaixador, imagine-se, embaixador dos frutos secos, ou de uma instituição que representa e que faz comercialização dos frutos secos, não é verdade? Sim, eu sou embaixador do INC, International Nut Council Foundation, para os frutos secos, como representante de Portugal. Sou membro também dessa associação. É uma associação internacional com mais de 50 países e 500 membros. Quando se faz um bom bolo de chocolate, triturado, os óculos, um top. La confitería de la viuda es sinónimo de calidad y tradición, que cada Navidad visita nuestros hogares para ofrecernos sus deliciosos chocolates, mazapanes y turrones tradicionales. La confitería de la viuda, desde 1927. Çağla'cığım, sana fındıkla ilgili bir şey sormak istiyorum. Tabii. Sence aganigi naganigi ne demektir? Bence aganigi naganigi, fındık cildi gençleştirir, kemikleri güçlendirir, dişleri kuvvetlendirir demektir. Yersen. Her gün bir avuç fındık iyi gelir. Tabii yerseniz. Hoş bulduk. Fındık senin hemşerin sayılır. Söyler misin? Aganigi naganigi ne demektir abi? Söyleyeyim. Aganigi naganigi, fındık tansiyona, kolesterole, kansızlığa iyi gelir demektir. Yersen. Her gün bir avuç fındık iyi gelir. Tabii yerseniz.